Tudo tá com vocês? Aqui quem fala é o Léo, diretamente do canal Gameplay FR, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Estamos aqui de volta no Project Cars aí com o Jaguar. Meu Deus do céu, um Palmer Jaguar JPLM. É um carrinho aqui bem estranho, pra ser sincero. Pelo que eu tô vendo aqui, o painel dele é bem escrotaço, né? Mas, ao meu ver, é aqueles carrinhos que correm pra caramba, né? Eu tô aqui em uma das pistas da Alemanha, que é particularmente bacana pra caramba, muito louca de se jogar e tá sendo bem disputada, cara. Meu Deus do céu, posição 7 de 13. Essa aqui é a primeira volta, né? Então tem 3 voltas, tá bem tranquilo pra mim poder ultrapassar esses caras ali. Opa, opa, meu Deus, eita, achei que parar não ia ser grande problema, mas aquele cara ficou bem na minha frente, né? Aí tem que fazer alguma coisa. Chega aí, mano, não tô nem aí pra você, não tô nem aí pra você, vou chegar detonando todo mundo. Tô na sexta posição, beleza. Agora é só eu ir um pouco mais depressa do que os outros colocados. Aqui, ó, frear um pouquinho depois, acelerar um pouquinho antes, que não vai demorar muito não pra mim conseguir alcançar a primeira colocação. Já vamos aqui ultrapassando para a quinta posição, beleza. Não, o cara não tá deixando. Olha só, hein. Ah, o bicho é mito, hein, velho. Beleza, quinta posição, tá tranquilo. A galera tá torcendo ali, ó, ó. Olha ali o público, cara. Meu Deus, a galera é louca, cara. Tem até helicóptero ali assistindo a gente. O bagulho tá violento aqui. Estamos num nível de fama incrível. Beleza, vamos chegando pra cá. Vamos chegando. Pô, a torcida tá indo loucura, mano. Rasgando pneu aqui. Firmemente, firme e forte nessa pista muito louca da Alemanha aqui, conhecida com a pista dos sonhos, cara. Aquela pista que faz você se ferrar lindo, batendo em todo mundo, que nem eu tô fazendo agora. Calma, calma, tá difícil de alcançar aqueles 3 colocados lá. Já tô na segunda volta e nem percebi, cara. Meu Deus do céu. Olha só, tô chegando perto deles. Vamos tentar dar uma curtida nesse motor, cara. Motorzão parece ser potente. Vamos ver como é que funciona agora. Aproveitar essa reta, pessoal. Já a gente volta, vamos lá. Caramba, cara, não tô conseguindo ultrapassar os carros, velho. Os caras são potentes, velho. Meu Deus, agora que eu consegui chegar na segunda posição. Não, terceira? Tô louco? Tô aí na segunda volta, é isso que eu tô. Calma lá, calma lá. Tô tentando ajustar. Aquele carro lá tá colado em mim. Então tá difícil manter. Mantém, Léo. Meu Deus do céu. Tá complicado. Ainda mais que esse carro aqui é baixo demais, cara. Complicada a visão dele. É difícil pra ver. Olha, eu vou passar aqui pra câmera de terceira pessoa. Eu acho que vai melhorar bastante. Pera aí, deixa eu fazer essa curva tensa aqui. Beleza, beleza. Terceira pessoa, tá tranquilo, tá bonito. Tá bacana, tá supimpa. Só falta detonar esses dois caras aqui. É a terceira volta. É agora ou nunca que eu consigo esse negócio. Vamos lá. Eu vou tentar pegar o vácuo do cara aqui. Enquanto isso, vamos sentindo o motorzão desse carro. Vamos lá. Essa parte aqui vai ser louca.
Beleza, beleza, eu consegui atingir aqui a primeira colocação, cara. Agora é só manter, velho. Só manter que a gente consegue. Eu não vou desacelerar muito aqui, não. Pera, pera, mantém, mantém, isso. Não derrapa, Léo, não derrapa, pelo amor de Deus. Faz bonito pelo menos uma vez na vida. E aí? Só manter, só segue. Opa! Só segue, meu Deus do céu, que vitória tremenda, mano. Chegando no finalzinho da corrida, consegui vencer. 2 segundos e 8 de diferença. Caramba, mas foi top, hein, velho. Tivemos aqui Caterham SP, Radical SR3 RS e o nosso Palmer Jaguar, é claro, né. Todos esses carrinhos aqui que vocês estão vendo que participaram dessa corrida tem gameplay aqui no canal, então não deixe de acessar aí os outros vídeos de Project Cars, caso você seja novo. Não deixe de se inscrever, caso você também seja novo, assim você não perde os próximos vídeos que eu lanço nessa belezinha desse canal, cara. Não deixe de deixar aquele like, aquele favorito, comente o que vocês acharam desse vídeo. E não mais isso aí, pessoal. Nos vemos ficando por aqui. Valeu e até o próximo vídeo!